A fibromialgia, ela é uma doença crônica que ela é caracterizada aí por crises prolongadas de dor e sensibilidade quando a pessoa toca. Essa é uma condição de difícil diagnóstico, ou seja, a fibromialgia ela tem um difícil diagnóstico por ter sintomas parecidos com outras doenças e pela falta de exames específicos para determiná-la. Por enquanto, não existe exames para detectar a fibromialgia. Há apenas a expectativa aí de novo exame de sangue, mas que ainda está em estudos. Até o momento, o diagnóstico ele é realizado apenas quando, baseado pelos sintomas e também quando se trata de um exame físico, ou seja, é feito aí pelo médico que vai identificar cerca de 18 pontos de dor. Os pontos dolorosos que caracterizam a fibromialgia podem ser observados aí de algumas maneiras. Porém, o que dificulta, é óbvio, como eu falei, é o diagnóstico, né, da fibromialgia, que é o fato de que essas dores podem decorrer de várias condições que atingem as articulações, os músculos e até outras doenças com sintomas parecidos, que é o caso aí do hipotireoidismo, de todas as doenças autoimunes, reumáticas, até mesmo distúrbios primários do sono. Por isso, para ter certeza se uma pessoa tem fibromialgia ou não, é fundamental realizar testes laboratoriais e de imagem que descarte outras possibilidades de diagnóstico. Em 2019, os pesquisadores de uma universidade lá nos Estados Unidos, eles sinalizaram a possibilidade de um exame de sangue que é capaz de detectar a fibromialgia de uma forma precisa. Os testes eles foram realizados em grupos com aproximadamente aí 121 pacientes, sendo que 50 deles tinham sim a fibromialgia confirmada e os outros apresentavam doenças com sintomas parecidos. Então, esse estudo que mostra essa evidência de que a fibromialgia pode ser detectada com segurança em amostra de sangue, através, óbvio, da identificação de biomarcadores específicos para essa condição. Então, essas impressões digitais metabólicas, vamos dizer assim, vai diferenciar claramente as amostras de sangue das pessoas com fibromialgia daqueles com outras doenças parecidas, tá? Esse método utilizado aí nos Estados Unidos nessa pesquisa aí, né, para identificar e diferenciar esses biomarcadores, foi um espectro, chama de espectroscopia vibracional, que é uma técnica que é capaz aí de medir as ligações químicas e os níveis de energia das moléculas. Então, primeiro, esses pesquisadores vão analisar essas amostras de sangue dessas pessoas aí que participaram desse teste, cujo estado da doença eles conheciam já que pudesse desenvolver esse padrão de linha de base para cada diagnóstico. Em seguida, vai ser usar dois tipos desse tipo de espectroscopia, né? Eles vão avaliar o restante dessas amostras cegamente, sem conhecer o diagnóstico dessas pessoas e agrupar aí com precisão cada participante desse estudo na categoria da doença da fibromialgia, né? Com base nessa assinatura molecular. E segundo esses pesquisadores aí, a descoberta pode ser um ponto, gente, de virada muito importante no atendimento das pessoas com fibromialgia, né? Vai ser mais fácil, poder diagnosticar logo, fechar logo, o diagnóstico, né? Para que possa fazer um tratamento. Além de melhorar esse diagnóstico, a identificação pode ajudar muito, auxiliar, né, na identificação desses sintomas específicos da fibromialgia, ajudar no desenvolvimento do tratamento. Então, para confirmar os resultados, a ideia é de iniciar aí um segundo estudo envolvendo um grupo maior de pessoas. A expectativa é que esse novo exame de sangue que pode detectar fibromialgia esteja disponível para uso aí nos próximos 5 anos aí. Logo, pode estar chegando em breve, né? Se Deus quiser, para ajudar as pessoas portadoras de fibromialgia. Porque imagina, a gente sabe que para a gente que tem artrite, para a gente que tem artrose, já tem uns exames que possa fechar o diagnóstico, né? Mas para fibromialgia não, gente. É apenas um exame físico, onde o médico vai poder tocar na pessoa e saber quais os pontos mais sensíveis da dor. Então, quando chegar, se Deus quiser, logo está chegando aí esse novo método para poder diagnosticar logo, né? A gente sabe que a fibromialgia ela não tem cura, porque ela é uma doença crônica. Então, a principal característica do mesmo é as crises intensas e prolongadas de dor em vários pontos do corpo, né? No Brasil, essa doença ela afeta 3% da população. Parece ser pequeno, gente, esses 3%, mas é aproximadamente 5 milhões de pessoas. Então, gente, é muita gente
que sofre com fibromialgia, né? Às vezes a pessoa não tá vendo, porque para poder saber que a pessoa tem dor, tem que ver a deformidade, tem que ver o machucado, tem que ver. E na fibromialgia, não. Não tem como a pessoa saber se aquela pessoa que está do seu lado tem fibromialgia, porque só ela sabe a dor que ela tem, né? E a fibromialgia, ela afeta muitas mulheres entre 20 e 50 anos de idade, que é uma proporção de 7 mulheres para cada homem. Não que os homens não tenham, sim, mas no caso as mulheres são a predominante aí em relação à fibromialgia. Outra coisa também é em relação aos pontos de dor e sensibilidade, que é, na maioria das vezes é na coluna cervical, na torácica, nos cotovelos, nádegas, bacias e joelhos, ou enfim, e até mesmo no corpo inteiro. A fibromialgia, as pessoas que têm, ela sente aquela extrema sensibilidade ao toque e a outros estímulos, até mesmo nas mudanças de temperatura, na claridade, até os sons e os cheiros, por incrível que pareça. Outro problema muito comum para quem tem a fibromialgia é a dificuldade para dormir, a depressão e a ansiedade. Apesar de não ter cura, o gerenciamento correto da fibromialgia é capaz de desenvolver assim uma boa qualidade de vida para a pessoa, assim. É óbvio também praticar exercícios físicos regulares e adequados, tomar os medicamentos que o médico for passar na maioria das vezes, relaxantes musculares e antidepressivos, terapias alternativas ou complementares também, como acupuntura, se puder estar tá fazendo também, vai ajudar muito, tá bom? Espero muito que tenha gostado desse vídeo. Lembrando, gente, que é importante o diagnóstico, óbvio, a gente está rezando muito para que chegue logo esse exame que possa detectar a fibromialgia, porque ela pode gerar complicações que afetam seriamente a qualidade de vida das pessoas. E tendo um diagnóstico adequado, né, e precoce, é possível sim voltar uma vida saudável. Se você acha que tem esses sintomas dessa doença, tem que procurar o médico o mais rápido possível, realizar aí, pelo menos no momento, os exames físicos, e vai fazer uns exames de sangue para poder descartar outras doenças que relacionam com a dor. Assim você pode começar a gerenciar os sintomas e melhorar a sua qualidade de vida. E sempre, sempre está aí passando com o médico para fazer o tratamento. Se Deus quiser, logo, logo vai estar chegando aí esse tipo de exame, né, para que possa detectar de vez a fibromialgia e amenizar o sofrimento da dor, porque não é fácil conviver com a dor, gente. Não é fácil conviver, principalmente a fibromialgia, onde você não pode nem encostar na pessoa. É complicado. Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Comente se você tem fibromialgia, como que tá sendo, tá? E deixa o seu like, se inscreva aqui no Artrite, porque tem vídeo todo dia. E espero, de alguma maneira, com esses vídeos, poder tirar alguma dúvida. E a gente também tem grupo de apoio no WhatsApp, onde você pode participar. Muitas pessoas que têm fibromialgia participam desse grupo também. Então vai lá, vai estar aqui na descrição do vídeo o link onde você pode estar participando, tá bom? E todo final do vídeo eu leio os comentários de vocês, então vamos comentar bastante, gente, tá? Vamos comentar bastante. Vamos ler aqui os comentários de vocês, tá? Sempre deixando aí a sua dúvida, deixando a sua opinião, tá? No vídeo Artrite e Cirurgia, a Clarice Alves falou: estou aqui com muitas dores nas juntas dos dedos, tomo azelotropina. Qual remédio das dores? Isso é o médico que avalia, né, Clarice? Mas espero que você melhore, meu amor. Ela falou: minha mãe perdeu todos os movimentos, disse que era melopatia cervical, mas não teve resultado. Hoje está acamada, sem movimento. Ô, Clarice, um beijo para você e para sua mãe. Olha para você ver, né? Não faz o diagnóstico correto, senhorinha lá, mãe da Clarice. Tá lá, perdeu todos os movimentos. Procura levá-la sempre no médico, quem sabe ela volta aí a ter os movimentos dela, Clarice. Tá bom? Um beijo para sua mãe, um abraço bem gostoso para ela. Tá bom, Clarice? Que ela falou, né, que a mãezinha dela tá acamada, mas se Deus quiser, Deus é o médico dos médicos, Clarice. Pode ter certeza disso, tá bom? Um beijo para você, um beijo bem gostoso para sua mãezinha, tá? Vamos ver mais uma aqui. No vídeo Esclerose Óssea, o que é? Um beijo para Simone Santiago, que ela falou que sou de Recife, Pernambuco. Um beijo para todo mundo de Recife. Ela falou: eu tenho esclerose óssea no joelho. Um beijo, Simone Santiago. Obrigado por compartilhar aqui com a gente. Um beijo para esse pessoal querido de Recife, Pernambuco, tá?
Vamos ver mais um aqui. No vídeo Gorduras nas Fezes, qual as causas do tratamento? Fernando R. Souza falou: carne vermelha é alimento ruim? Por quê? Gratidão pelo vídeo. Isso depende muito, né? Tem pessoas que se dão muito bem com a carne vermelha, outras não, Fernando. Isso depende muito, sabe? De cada pessoa, de cada organismo. Tá bom? Um abraço para você. Obrigado, tá, meu amigo? Vamos ver se tem mais. Vamos ver, gente. Continue sempre comentando, que eu sempre vou ler os comentários de vocês, tá? Tem aqui. No vídeo Artrite Cervical, o Davidson Artes comentou aqui. Um abraço, Davidson. Eu sei bem o que é isso, pois eu tenho. Força aí, meu amigo Davidson Artes. Um abraço. Vamos ver mais um aqui. No vídeo Arcóxias Remédio, o Marco Xavier falou: comecei a usar no domingo para tratar a minha constipação. Condrite. Um abraço para você, Marco Xavier. Vai dar tudo certo, tá? Deus abençoe você. E obrigada mais uma vez a todos os meus inscritos e minhas inscritas desse meu YouTube imenso. Que Deus abençoe a cada um de vocês com muita luz, muita paz, muita saúde e sempre muita fé e esperança. Um beijo no coração, fiquem todos com Deus e até o próximo. Artrite reumatoide, muita lei das juntas. Tchau, tchau.